hoje está completando um ano em que nós iniciamos o desafio de transformar uma van em uma casa sobre rodas para viajar com os nossos filhos. Foram muitos desafios. Primeiro, os problemas mecânicos, eletrônicos, arrumar a lataria, até que finalmente começamos a parte da construção. E a gente não sabia, nunca tínhamos feito nada parecido. Foram diversas horas de pesquisa, de trabalho, dedicação, persistência e, claro, muita fé de que aquilo tudo iria dar certo. A construção ainda não acabou, mas hoje é dia de celebrar, é dia de comemorar todo o processo que nós vivemos ao longo desses 12 meses. E o principal, as crianças precisam ter contato com isso. É assim que elas vão aprender que os sonhos não se realizam do dia para a noite. Acompanhe que vem muita novidade por aí.